gente. Calma, meu nego. Calma, Duque. Ah, tem uma mamão de colher aqui. Eita, olha, colhi um ali, ali já tem dois bons de colher. Nosso café da manhã hoje vai ser mamão, viu? Ô, Ado, eu colhi um mamão lá em cima, que não tava muito maduro. Aí chega aqui, tem dois, ó. Bem madurinho. Não sei como os passarinhos não começou já. Gente, vocês não sabem que tem novidade hoje, minha gente. Tem novidade, pessoal. É pra aqui, pessoal. Tem menininho pequenininho, pessoal. Gente, é... Olha pra aqui o Ado. Quando, outro dia que eu não vi, o Ado chegou. E quando chegou, tinha esses três filhotinhos aqui nascidos no ninho de Julieta. Gente, que coisa fofa, pessoal. E a, pra ele, a mãe dele é o Ado, viu? É três marrequinhos. Tirou sozinho no ninho de Julieta. Viu? Julieta continuou no ninho dela. Gente, aí ele fica aqui em casa. Eu não sei porque é assim. Ele tira mais rápido, né? Do que pato? Ele é 28 dias e a pata é 40. Nossa, que diferença. Aí o marrequinho, quando chegou, o marrequinho tava nascido. Aí teve que tirar do ninho de Julieta, porque Julieta foi esperar pelos dela, porque o normal dela é 40 dias. E o marrequinho é mais rápido. Que interessante. Aí o Ado tá cuidando um deles, assim como a gente cuidou dos grandes. Assim como a gente cuidou dos grandes. Esses grandes aqui, os três, que é o bumbum, a gente criou eles assim, de chocadeira, né? Olá, meu povo, estamos aqui para mais um vídeo, minha gente, no vídeo de hoje. Acabamos de chegar, já dei uma varridinha aqui, bem básica aqui, porque vocês sabem. Gente, hoje a gente vai comemorar, a gente vai sair para comemorar 80 mil inscritos. Estamos muito grato, muito alegre, muito feliz. E como tem um vídeo aí, assim, que tá chegando em 100 mil visualizações em pouco tempo, a gente vai comemorar na floresta, na mata, viu, minha gente? A gente vai, é uma coisa que a gente gosta, uma coisa que a gente fazia antes de ter o canal. Quando a gente queria assim sair para ficar em família, a gente só pendia para essas bandas, né? O Ado não gosta de ir assim para rua, onde tem gente, onde tem muito movimento, ele não gosta, ele não se sente muito bem confortável. Ele gosta assim de ir por mato, para mata, por rio, e é o que a gente vai fazer hoje. Espero que vocês gostem do vídeo. Vou levar vocês conosco, comprei umas coisas que eu vou mostrar pra vocês lá. Vamos tirar foto. Vai ser muito bom hoje. E hoje a gente vai... Estão me esperando aqui uns irmãos, amigos, que eles também vai, que gostam também do campo, da roça e de rio. Aí eles vão hoje com a gente. Tô esperando Denise e Dijane. Chegamos mais cedo, porque a gente tem que vir cedo pra alimentar as bicharadas. E vou levar vocês conosco hoje. Vocês é muito bem-vindo, quem não é inscrito, certo? E é isso, meu povo, bora pro vídeo de hoje, vou levar vocês pro passeio. Já cheguei, já dei uma varridinha aqui, o Ado tá aguando as plantas.
Agora eu vou aproveitar e vou colher aqueles mamão maduro. Vai que alguém chega com fome, porque já vai chegar uma turma. Chegar com fome, já tem banana e mamão aqui pra começar o dia, né, minha gente? Então é isso, meu povo. Tô muito feliz com vocês, muito grata com cada um de vocês. Nossa, uma gratidão é muito grande, não cabe nem no peito. De tanta gratidão, de amor que eu tenho por cada um de vocês. Somos mais de 80 mil inscritos. É um sonho assim, uma coisa que não pensei. Mas graças a Deus está acontecendo. Eu quero agradecer a cada um de vocês e a Deus, né? Primeiramente a Deus, porque sem Deus nada do que é seria. E a vocês que estão aqui, né, conosco, acompanhando nosso dia, nossa vida sempre aqui da roça, né, meu povo? Então, bora pro vídeo. Vamos colher mamão ali, né? Gente, o atalho, a goana molhando a horta, porque a horta é assim, todos os dias tem que molhar. Tem até um chamate lá que eu vou colher, que estão maduros. Mas agora eu vou colher esses mamão para botar ali na mesa para ver. Quando o pessoal chegar, se alguém tiver com vontade de comer, já come, né? Aqui tá a dona Garnizé e seus três filhotinhos. Todos os dias tem novidade nesse sítio. É incrível como esse sítio é produtivo. Tem filhote novo, graças a Deus. Lá tá a turma. A horta tá linda, no sol, minha gente. A horta é assim, a horta gosta de sol, viu? Gosta de sol e de água. Tá linda, linda. Eu vou colher esses tomates e vou colher esses mamão aqui. Que tá num ponto de colher. Imagine como é que tá esse mamão. O sabor desse mamão colhido assim na hora. Quem vive na roça dá pra imaginar. Tá bom. Eu vou colocar ali na mesa. Que aqui na mesa já tem um. E não tá muito maduro. Esse daqui eu tirei pra acabar de amadurecer. Mas esse tá maduro, que tá num ponto. Que a gente tem, também tem banana. Olha esse, minha gente. Agora imagina o sabor que é isso. Nossa, que benção. Gente, agora eu vou colher umas tomates, que eu vou fazer uma lasanha de sardinha hoje. Gente, lá no passeio eu vou fazer uma lasanha de sardinha. Já comeram lasanha de sardinha? Nossa, eu já, é uma delícia, viu? É muito pra quem, assim, não come carne. E justamente na semana da quaresma, as pessoas usam muito de fazer lasanha de sardinha. E eu não fiz ainda, porque a que eu comi foi o que eu ganhei de uma amiga. Eu tava trabalhando, ela chegou com a fatia de lasanha de sardinha. Nossa, ficou assim. Até hoje que eu penso nessa lasanha de sardinha. Aí hoje eu vou fazer uma lasanha de sardinha e vou mostrar pra vocês. Vou fazer lá na roça, lá no acampamento, viu? Então a gente vai acampar. E agora eu vou colher as tomates, porque eu vou levar tomate para usar na lasanha. Certo? Bora lá. Aí a gente tem bastante. Elas são as tomates pequenininhas, mas fica... são bem boas. Gente, eu não vim colher maxixe, mas olha esse pé de maxixe. Aí eu vou ter que colher, porque eu acho que quanto mais tira, mas ele produz. Se deixar ele no pé, ele começa amadurecendo o maxixe e começa amarelando as ramas. Aí tem que tirar os frutos para ele produzir, porque tem bastante froa. Aí já que eu não vou cozinhar feijão hoje, eu levo para alguém, levo para minha sogra, levo para alguém que gosta de maxixe. Gente, os maduros a gente não come, mas tem que apanhar, que é para reservar a semente, né? Aí eu vou... olha o tanto que eu colhi agora. Eita. A semente. Olha que semente boa aqui. Bota aqui, irmã, vou levar. A família lá faz uma sementeira de. Gente, depois de comer aquele mamão, todo mundo já tá de bucho cheio. Agora a gente já vai. Já preparei umas panelas. Levar só a forma de fazer a lasanha, a panela de assar o peixe e cozinhar o macarrão da lasanha. E aqui tem uma bolsa que eu vou levar, vou mostrar pra vocês lá. Tem bolo, tem um bocado de coisa aqui. E a gente já vai. O caminho agora é por aqui, ó. O destino agora é por aqui, pela a casa de Bela. Da outra vez a gente foi por lá, mas agora a gente vai por aqui. Todo mundo aqui já.
E a gente tá indo. Bora lá, Manhoi. E Duque vai, né, Duque? Tu vai com as pernas descobertas, já. Bora, Duque. Descoberta. Todo mundo pronto, o Duque já tá animado. Até Nina tá. Nina, a cachorra de Denise. Bom dia, seu. Gente, o nego não veio hoje. Só veio o Duque e a Nina de Denise. O nego ficou lá deitado na área. Hoje o nego não quer ir andar, não. Porque ele fica muito cansado. Onde tá a Maria Bonita Lampião? Lá na beira do açude, Iado. Do vizinho. Gente, o sítio ficou para trás, ficou lá. E as belas, eu não vi ninguém por aqui, achei que elas estavam por aqui. Quer dizer que elas vão bem para longe. E o ventinho que tá aqui? Nossa, muito bom. Passar o dia com nós. Vou ver. Eu acho que daqui pra lá a gente vai encontrar com as bebelotas, viu? Aquelas pastas aqui, ó. Tudo isso aqui, ó. Elas vêm. Ali a gente tem um pé de inglá bem florido. Repleto de flor. Gente, tudo isso aqui é pé de cajá. E chega uma época do ano que eles ficam pelados. Parece que eles estão mortos, mas não é. Quando chega o tempo de florir, eles florem tudinho e colocam os frutos. Aí enche de fruto. Aí tem bastante aqui. E esses carrapichos que agarram nos bodes, agarram em nego. Às vezes eles chegam cheios disso aqui. Aí agarram na gente também. Gente, acabei de encontrar um pé de mamão aqui no meio do nada. Do mato. Significa o quê? Que a natureza é perfeita. Ninguém passa fome na natureza. Aqui é uma torceira de ingá. Aquele que a gente viu florido lá. Ninguém planta, ninguém cuida, mas os passarinhos semeiam a semente. Ó, tem outro pé ali bem grande de mamão. Tem até uma vara. É. Ó o estrago de mamão. Aqui a gente tem um mamão macho, que é aquele que não dá fruto, só dá flor. Mas é lindo, viu? Gente, olha isso. A goiaba só tá a metade. Por isso que eu digo, ó, os passarinhos não passa fome, porque tem um alimento perfeito, fresquinho no pé. Tá me esperando, é, meu filho? Todo mundo passou e eu fiquei para trás. Muito obrigada, viu? Quem? É o pedágio, é? E a Malissa é aquela que a gente toca a murcha, mas a flor é linda, viu? Ela tá murcha porque as pessoas passou e a gente só vê o barulho das abelhas. E quando a gente avista um verde assim é porque tem rio. Tem águas. É verdade. E água fresquinha, né? É. A água bem... Só é escura por conta das folhas, mas bem natural. Direto da fonte. Nossa, que linda. Vai botar nas frente do vídeo, pessoal. Os passarinhos fazendo festa. A gente só vê os cantos. Depois eu começo a gravar eles parar. Gente, até o tiga tem flor. Ah, pra se tocar na gente é um horror, mas tem flor, viu? Tá tudo florido e é linda. O Ado que conhece esse lugar, viu? Eu não sabia o nome desse
Não, eu acho que é sassa. Eu acho que é. Tem de várias cores. Tem amarela. Tem, eu nunca tinha visto dessa cor. Gente, olha que linda. Roxinho. Sim, tem vermelho. Eu nunca tinha visto dessa cor. Olha que linda, minha gente. No meio da natureza. Isso aqui parece uma florzinha de feijão, só que é vermelha. E olha isso, meu povo. Que coisa linda. Você fica encantado. Uma coisa que ninguém planta, né, Céia? Não é. Mas Deus cuida, viu? Perfeita a natureza, perfeita. Engraçado que tá no seco, né? É, em cima de um lajeiro. E ela é verinha desse jeito. É. Coisa mais bela. E a senhora falou ali atrás que era o tigre e eu... E aqui a gente segue, meu povo, em direção à sombra e água, para passar o dia na paz de Deus. Esse verde que a gente vê aí de árvore significa que tem um rio, né? Que o rio quem alimenta a natureza para ela continuar assim, produzindo. Eu acho que foi por ali, não? Parece aqueles enfeites que as pessoas fazem naquelas casas chiques. Só que aqui, ó, ninguém faz. Eles fazem por si só. Que é essa daqui, ó. Olha que é linda. Natureza, né? É. Essa flor. Gente, olha isso, que linda. Olha ali que linda, em cima do... Sempre que tem, é um nome que eles dizem que sempre faz naquelas casas chiques. Aí eles plantam uma planta assim, que sobe e enfeita o lugar. Um quadrado. Aqui, ó, ela faz por si só. Eu acho que a gente tem água à vista, viu? Gente, olha, cada encanto mais lindo que outro. Nossa! Gente, tem uma cobra ali. Porque a gente tá no lugar dela, então a gente não vai atrapalhar a vida de seu ninguém aqui, né, Duque? Cuidado, viu, meu Duque? Pelo amor de Deus, meu filho. Não chega perto das cobras, não, meu filho. Gente, olha isso. Deixa eu ir. Gente, acabamos de atravessar aqui o rio. E as minhas estão ali, tudo espantada com a cobra. Porque no inverno ninguém vê elas. Quando chega o verão, elas procuram o rio e as sombras. Então aqui é o lugar perfeito, é a casa dela, né, irmão Carrinho? Ela tá ali ainda, minha gente. É caninona, viu? Ela fica em pé. Misericórdia, ela vai ficar em pé, minha gente. Ô, amiga, não chega perto, não. Enorme. Daí. Misericórdia, Lili. Bota no zoom, Lili. Lili, sai de perto. Ela dá um golpe, Lili. Vai para o sangue de Cristo, Lili. Sai daí. Ela é muito grande, Céia. Ela tá se lembrando já. Sai daí, Lili. Minha gente. Deixa eu ver ali. Gente, a gente vai deixar ela embora. Ela vai-se embora. A gente não veio para casa dela. Ela tá virada para cá, para fazer. Tá. Ela é caninana, ela é enorme, bem grande. Só que ela fica em pé, viu? Ela, ela não é venenosa. Diz que ela não é. Porque ela não tem veneno, é. Por isso que ela tá se preparando aí, viu? Ela tem que ir se embora pra gente ficar em paz. Ela vai se embora. Olha lá. Vai. Mas ela tá indo agora. Tá indo. Mas é grande, viu? Ela... Essa cachorra não tem noção, não. Ela vem no movimento de mina. Pelo menos ela fica... Vai, vai, vai. Nem perto eu chego. Não, bebê. Ela é mansa. Tu tá aqui só na cobra. Gente, a cobra tá lá, viu? A gente tá na casa dela. Olha, gente, esses pés de dendê. Tudo enfeitado de avenco. Coisa linda. Fiquei preocupada com o Duque. Ela é muito grande. Estão tudo encantados aqui com a cobra ainda, viu? Dá quase 2 metros. O Alan vai deixar ela ali, sim, embora com a disse. Ela é maior. É. O Ado disse que é a casa dela, então vai deixar ela assim embora. Gente, Nina tá. Nina não tem medo não, da cobra não chega lá perto. Olha. Quase 2 metros. Quase 2 metros. Gente, a Ado, ela fica olhando o movimento de Nina. Nina vai pra pertinho, ela fica olhando o movimento de Nina. 2 metros. Ela vai lá pra frente, enrolada por aqui. É. Gente, ô, Céia, tu tem coragem, Céia? Sai.
Certo, é doida, Ceia. Oi, a menina, Ceia pegou no rabo da cobra. Ceia, mulher, pelo amor de Deus. Ela se mexeu. Ô, Ceia, você é doida. Ela tá em pé. Aí, Chico, ela é lisa. Misericórdia. Tem medo não, é Ceia? Agora eu tive, que ela veio pra cá. Misericórdia. Enquanto isso, Denise já tá preparando o gogo pra pescar. Gente, olha que lugar. Tudo florido. Olha. Gente, a cobra hoje foi a estrela do momento, viu? Ela subindo. Olha ela subindo. Gente, vamos deixar a cobra para lá. Vamos procurar um lugar para fazer o fogo. Olha que a gente tem um pé de ingá enorme, que é um pé de manga. Ali também é pé de manga. Com certeza que era a morada antiga também, ó. Que tem uns pés de fruta. A Denise já tá se preparando para pescar. E agora eu fiquei desconfiada aqui das cobras, mas tudo bem. Vou procurar um lugar limpo para fazer o fogo. Que a gente tem uma árvore arriada, que já é um... caída, ali também tem outra caída. Denise já começou a pescaria dela, viu que ela é. Ela e uma pescaria. Menina, e ela não tem medo não da cobra não, viu? Ficou bem pertinho a Nina, não tá nem aí. Parece que não tem noção do perigo. Gente, uma coisa que eu percebi que tem muito aqui é a areia. Areia pra fazer reboco. Tem muito aqui. Até isso, ó, cheio de areia. Tu viu, Dedeza? Ficar em silêncio aqui com o menino tá pescando. Gente, olha isso. É uma casa feita de... ó, isso aqui é tudo areia. Se fosse perto, eu não ia pegar areia aqui, minha gente. Fazer o piso lá da minha área e assim. Olha isso. Areia. Areia pura. Isso aqui é tinta na minha mão. Tinta de casa. Duque, fazer o fogo, né, Duque? Fazer comer pra nós, né, Duque? Gente, quem aí conhece coco de titara? Coquinho vermelho, olha o cachinho. Gente, já temos fogo. Agora eu vou preparar a mesa do piquenique. E olha isso aqui. Duque já entrou, já deu aquele mergulho. Hoje fogo aqui não vai faltar para assar a carne aqui, viu?
Gente, o fogo tá lá aceso. Eu trouxe pera, maçã, ó. Trouxe um bolo de mandioca, é, presunto, queijo, sardinha, minha gente, pra fazer a lasanha de sardinha. Ô Lili, tem sardinha na tua bolsa ainda? Pronto, aí eu vou, né, ainda tem, Denise também trouxe sardinha e o molho pronto que eu vou preparar aqui. O macarrão da lasanha tá ali, ó. Aqui eu tenho uma costela de porco que eu vou assar na brasa, certo? Eu trouxe a panela pra cozinhar o macarrão da lasanha e a forma pra fazer a lasanha. Vamos fazer uma lasanha aqui na beira do rio, né, Duque? Duque só tá aqui, ó. Só no descanso, né, Duque? Vem quando dá um mergulho ali, um mergulho. E é isso, nosso dia hoje vai ser assim. Completamente aqui na natureza. Né, Duque? Gente, aí agora já vou colocar água no fogo para cozinhar o macarrão. A Célia também trouxe um bocado de coisa ali, a bolsa de Célia, a bolsa de Denise. E eu trouxe o número para encher, para tirar foto, né, minha gente? 80K, né? Então eu vou, no final é que eu assar a carne que tá ali na bolsa. E é isso, meu povo. Gente, o povo já começou a pescar aqui. Já pegaram 12 peixes, não foi, Céia? O que eu vi só foi um aí. Não foi jacundá, não, pegar nesse instante? Foi, mas mandaram jogar dentro do rio. E foi? Foi. Aí já tem uma piaba aqui, tratada, já tá com sal. Gente, deu uma limpadinha aqui. Agora eu vou cozinhar o meu macarrão, que a água já tá fervendo. Vou cozinhar agora o macarrão da lasanha pra já montar, porque fazer muita brasa pra assar a carne e assar a lasanha aqui. Buscar uma colher pra dar uma mexidinha aqui. Gente, tá pronto aqui o macarrão. Agora eu vou tirar dessa panela e vou colocar em um prato pra nessa panela fazer o molho, pra montar ela pra assar. É, gente, tá uma delícia aqui já. Agora eu vou colocar o milho e a sardinha e o molho pronto. Gente, aí agora a gente vai desmanchar essa sardinha. Coloquei só a sardinha aqui. Agora eu vou desmanchar todinha para colocar o molho e o milho verde. Agora eu vou colocar um molho pronto. Gente, o molhinho tá pronto, ó.
Já tô montando a lasanha. Gente, tem umas coisinhas penduradas, parece que tá tocando no chão, mas não tá. Então, alguém pode dizer, Ana, o macarrão tá batendo no chão, na pedra, no carro. Não tá, minha gente, tá penduradinho. Mas eu tô bem atenta. Aí agora eu já tô com queijo e o presunto. Agora eu vou montar a minha lasanha, certo? Gente, coloquei uma camada do recheio, fazer duas camadas. Aí agora eu vou colocar o presunto e o queijo. Depois eu vou colocar mais uma camada de massa e vou terminar pra vocês, certo? Camada de presunto, eu já trouxe o queijo assim, ó, já separadinho as fatias pra não dar trabalho. Porque depois que ele descongela, ele fica colando, né? Eu já trouxe assim, já separadinho, drobadinho. Agora só é pegar e completando aqui. Gente, a última parte do recheio tá bem suculento esse macarrão. Agora eu vou terminar com presunto e queijo. Vou deixar aqui na quinturinha. Eu era para mim ter trazido papel alumínio, mas eu esqueci. Eu vou ver se eu acho umas folhas aqui para conseguir abafar, para derreter esse queijo. E agora eu vou finalizar aqui. E é isso, meu povo. Finalizar com presunto e queijo. Pronto, meu povo, agora eu vou diminuir a quentura aqui, que eu quero deixar ela só na quenturinha, porque já tá tudo cozinhado aqui, né? Falta só derreter e é isso. Bora lá pro fogo. Eita, muito bom isso aqui. E o peso que deu isso aqui. Gente, olha pra Duque. Olha o que é que Duque inventa, minha gente. Duque. Gente, minha lasanha tá pronta. Eu botei umas folhas de... Tem que ter certeza que a folha não é venenosa, né, minha gente? A folha é de um pé de aquicum. Aí eu coloquei pra abafar. Já tá pronta e a gente já vai comer. Gente, você já tá preparando a mesa ali, viu, pra gente comer. A lasanha já tá pronta. Eu vou tirar essa panela pra... Ó, tá derretendo já o queijo. Tá fervendo. Tá prontinha porque a gente só... Tá tudo cozinhado aqui. Só botou aqui pro queijo derreter mesmo. Tá derretendo, ó. Tá pronto. E agora eu vou botar água aqui na caçalora, porque a gente vai precisar. Vou cozinhar alguma coisa, ela vai estar limpa. Gente, aí agora o Denise vai encher as letras, viu? Pra gente tirar a foto. Não, eu não estou. Pronto, encheu os três. Gente, a gente acabou de preparar a mesa. A gente tem fruta. A lasanha que eu acabei de fazer. Só não tá muito bonita em cima porque, né, minha gente, não é no forno. Olha, a Ceia trouxe uma bandeja de feijão e a Anael tá sendo o chefe aqui na mesa. E a gente vai esperar os homens pra almoçar aqui. E a gente já tirou foto aqui. E a Anael não quer nem comida. A Anael só quer os carros.
Tem pipoca, tem amendoim, tem um bolo de mandioca ali pra gente lanchar. E é isso, o dia hoje vai ser assim. Tem Cé aqui, tem Heloísa, tem irmão Carlinho que tá ali descansando. E o Aldo mais deve tá pescando. A gente vai esperar aqui pra começar a almoçar. Bora comer manhói, meu povo. A gente tá esperando o David e o Aldo, mas enquanto isso a gente vai comendar aqui, porque a Anael não espera não, né, Anael? Ela tá sentadinha ali, esperando. E o cheiro bom. Já comeu você, lasanha de sardinha? Nunca comi não. Pronto, eu já comi, mas eu nunca tinha feito não, foi a primeira. Lasanha de sardinha. Tá quente ainda. Gente, o Aldo acabou de chegar, mas David, ó, a gente já tá comendo aqui, todo mundo, tô terminando, uma delícia, minha gente, sardinha, a lasanha de sardinha. E eu coloquei ele no fogo, porque eu vou assar ainda uma costela de porco pra gente comer assado, mas vamos comer só. Dendê assado, pessoal. Eu vou assar, ó, o Aldo, vou assar dendê. É bom fazer óleo, Aldo. Tem um cacho. É bom cozinhar também, ó, botei a caçalada ali pra amolecer, pra lavar. Tá. Os pratos a gente leva, a gente bota no fogo para queimar e as latas a gente bota na bolsa para levar, para não deixar nada aqui contaminando o meio ambiente, que tudo aqui é limpo, bem natureza. E o fogo a gente arrocha água quando terminar. Vai assar. Vai, Dedê, botar o comer. E o peixe, pegou peixe? Ó, pegou peixe. Mas hoje não pegou aquele bocado de peixe, não. Pegou um pouquinho de piapo, porque tem dia que é do pescador e tem dia que é do peixe. Hoje é o dia do peixe. Gente, e aqui é assim, é terminando, dando um prato a outro. Menino, que lasanha gostosa, viu? Ah, tu já comeu lasanha de sardinha? Já comi duas. Uma delícia. Todo mundo tá gostando. Tu gostou, Heloísa? Muito boa. Gente, é muito simples, assim, pra acampar. É muito bom, porque leva só as latinhas, né? E o ataque com o seu feijão. A Valência dele foi que você trouxe feijão, viu? Você trouxe pessoal, feijão. Galinha, porque senão não ia ter feijão hoje não. Bora, meu povo. Chama o povo pra comer vocês. Todo mundo caladinho. Meu povo, vamos comer, meu povo. Mas repete. Feijão, não teve almoço. Repete, irmão. É o Aldo, viu? Se não tiver feijão. É. Gente, olha os peixinhos. Vai tratar pra botar só pra assar, viu? Enquanto isso, o dendê tá queimando aqui. Ah, vou botar um pedaço de costela de porco. Nossa, já queimou, foi? Bem d'água mesmo. Quem aí gosta de dendê assado? É bom, Aldo? Não tem só comer muito, que é óleo, né? Gente, aí eu trouxe essa costela aqui de sol. Aí eu não vou assar tudinho, porque tá todo mundo de bucho cheio. Eu vou assar só um pedacinho mesmo. Porque aqui foi mais de um quilo. Gente, olha o caso graça dele. Eu tenho dessa idade, mas nunca vi o sol. Nunca vi o sol com costela. Porque eu disse que a costela é costela de sol. Não é carne de sol. Agora tá ouvindo. Carne de sol, costela de sol. Enquanto a carne tá ali, o Ato tá fazendo comer pros cachorros. Pra Nina e Duque. Porque o nego ficou em casa. Yeah.
come. E come mais do que uma pessoa. A comida dele é mais do que a da gente. Uma fuba já não dá, não dá. E o piquenique aqui mudou, porque agora a gente vai ter só a hora do lanche, que é bolo com refrigerante e fruta. E a carne que tá lá no fogo assando. Não é quem gostou das letras, viu? Danina. Gente, ele tá na beira do fogo, tratando o peixe, botando o sal pra assar. Vira aí, amiga, essa carne. Acho que já tá boa. Não, tem que estar. Engraçado, né, Duque? Fazendo inveja aí, ué. Esse 8 aí, ó, pode furar. É melhor murchar. 8K. Aqui é uma delícia. Muito bom, quero. Dedê, trouxe da onde, Dedeza? E a bararinha? Muito bom, uma delícia. Amendoim de... com a casquinha. Ô, louco, Aldo, o Flávio comeu o pacote quase todo, não foi? Amendoim. Amendoim. Sabor de churrasco, bem bom. Foi? Foi o teu. Oi. É lindo, se come, é? Se come. Deixa eu ver aqui. Não tá liso, né? Toma. Quebra lindo, ele, tem uma carne. Eu gravei nesse chanto, mas foi do lado de cá. Quebra no vento, não. Não tinha tido contato, não. Gente, eu acredito que a Gwen aí já tenha ouvido falar desse coquinho, ó. Esse quebra... não deixa de levar. Isso aqui é muito forte, tem que bater na pedra, não? Mas tá. E esse aí é o quê? É coco verde, né, Ado? É... ó, Ado, será que a água dele é doce, que nem água de coco? Ele tem uma alguinha. Já cortou, foi? Ali aqui só tem carne agora, hein, meu pai? E é? É. Isso aqui não. Tem carne dentro, não? Tem peixe. Ah, porra. Mas tô cheio da graça, viu? Gente, aí esse caiu coco, ó, verdinho. Quebra, quebra com a pedra. Aí tem um gosto de coco verde, ó, coco dendê verde. Agora matou o gosto. É a mesma coisa de coco verde. Ele não tá vendo. O mesmo gosto, Céa. Coco verde, é. Bem bochou, bem molinho. É bom, filho Liz, coco dendê verde. Tão bom. Ah, por isso que ele já tá maduro, aí não tem água. Mas o que eu parti lá na outra vez tinha água dentro. Tava só a água. Na natureza ninguém passa fome, né? Ué, tu passa o dia todo assim, sem trazer comida. Tu passa fome, hein? Não. De jeito nenhum, né? Porque agora quando mata. Pega peixe, come coco. Não é só pelo monte de mamão, goiaba no pé. Opa, natureza é perfeita, né? Deixa eu pegar. Olha quem gostou das frutinhas. Gente, enquanto esses aqui estão num coco, viu? Coco verde, coco de dendê verde. O Ado tá na carne. Chega, minha gente, pro lanche. Vamos lá,
Gente, a ratá tá dormindo, não para de pegar peixe. O Ato pegou uma traíra, eles acabou de pegar um agora. E dentro já só uma assadeira de peixe. Gente, chegou a hora da gente ir embora. Já tá aquela tardinha. Mas vamos demorar um pouquinho, ó, porque a Anael tá dormindo. Gente, o que eu achei lindo aqui foi esses coco-dendê. Lá em cima eles estão cheios de coco-dendê. E são todos assim, ornamentados. Dessas plantas aqui, ó. Gente, já tá todo mundo de mala pronta. Todo mundo arrumando as malas aqui. Já juntei todo o lixo. Não vai ficando nenhum lixo. Eu juntei todo o lixo. Tá aqui, ó. Na bolsa, pra não deixar nenhum lixo aqui. Vamos colocar água ali ainda. Ainda tem um óleo ali. E o Ato tá tratando o peixe pra levar o peixe tratado. E o caminho é por ali, ó. Cadê a brisinha verde, não? Bora sim, bora, meu povo. Bora pra casa. Cuidado, mulher. Heloísa não quer ir embora, não, né, Heloísa? Mulher, é melhor logo passar por aqui, ó. Ali tem uma pedra, a gente sobe. Aqui. Estamos chegando. Gente, olha quem tá em casa já. Bebelotas. Tudo em casa. Já encheram o bucho. Nós não tínhamos visto nem o azul, só viu quando elas, a gente chegou, desapareceram no meio do mundo, ninguém viu o azul de berbelota. Agora vai começar a perrer, que ela, quando ela me vê, ela bota pra pedir. Olha lá. Olha, vem todo mundo encontrar o Ato, mesmo sendo de tarde. Ô, espera aí! Ai, minha velha, como tá você, minha filha? Você tá somando mamãe, é? Ô, minha velha, outra mamãe chegou. Tem um ração agora, não. Mamãe vai botar já, já. Ô, Chica Véia, o que é que tu tem, Chica Véia? Ô, Chica Véia perreada. Ô, minha Chica perreada, mamãe tá com ração não, minha velha. Mamãe tá com uma bolsa de lixo. Maria Chiquinha... Ô, oh, meu velho ficou espelhando o mamãe, gente. Olha o velhinho, ele ficou hoje. Foi não, viu? Isso dá a entender que ele tá velhinho mesmo. Ô, oh, meu velhinho, bora assim, bora. Chega, Duque. Duque, aperreado. Ô, oh, meu velho, chega, nego. Duque bravo com o Belo. Ô, oh, meu velho. Ô, oh, meu nego velho. Chega, meu velhinho, chega, meu velho. É o velhinho dele, tá com a caramelada de mamão, comeu mamão, comeu a cara, ficou seco. É o velhinho dele, é especial, é o velhinho dele, é especial, conchadinho, viu?
Vamos refazer um escumetinho pro velho dela. Ó, Lili, se animando contigo, Lili, nego. Fiquei chotinho hoje, mamãe. Fiquei chotinho hoje. Ai, não, Lili, eu tô velhinho. Tô morrendo não, só tô velhinho mesmo. Puxa um velhinho coxado, mamãe. Deixa eu ver um escoxado. Gente, assim vim terminar o vídeo pra vocês. O vídeo de hoje foi esse. É, fomos saindo pra comemorar 80 mil inscritos. Muito grato a cada um que aqui está. Tá certo, minha gente? Muita gratidão. Queria muito dizer o nome de todo mundo aqui, mas é impossível fazer isso. Mas deixo aqui o meu abraço. Um cheiro carinhoso pra todo mundo. E como vocês viram, acabamos de chegar. A Céia e o irmão Carlinhos já foi embora. A gente tá se preparando aqui, organizando todo mundo, porque a gente, pra sair, tem que alimentar todo mundo. Pra chegar, tem que alimentar todo mundo. E é isso, meu povo. A vida não se tem assim. O Anel tá ali, ó. Faz hora que ele tá paparicando o Chica. Chica paparicando o Anel. Os dois estão numa conversa só, que eu não sei o que eles estão conversando ali. E é isso, com esse barulho dessa turma aqui, eu termino o vídeo de hoje. Certo, minha gente? Com o Duca aqui, ó, todo mundo aqui, nego. Vou fazer uma comidinha pra nego, que eu tô esperando, já fio, vou fazer uma comidinha pra nego. Beijo, meu povo, tchau. Até o próximo vídeo, meu povo, tchau.